Está feito. Johnson está morto? Não. Ele fugiu quando destruímos o Shah. Para planejar alguma trama nova, com certeza. Você devia tê-lo matado, Connor. Não tinha necessidade. O tempo dirá se fala a verdade. Raton Raqueton! Raton Raqueton! Kanen Tokon? Por que você está aqui? Aconteceu alguma coisa? William Johnson voltou, com todo o dinheiro necessário para comprar a nossa terra. Ele está com os anciãos nesse exato momento. Eu implorei para resistirem, mas temo que ele vá conseguir o que quer. Como isso é possível? Nós destruímos o Shah. Os templários não são nada senão astutos. Devia ter ouvido meu conselho. Por favor, você precisa impedi-lo. É claro. Onde eles estão se reunindo?